Fala, gurizada! Vocês estão ligados que o canal é patrocinado pela One Football. Primeiro link da descrição tem um aplicativo, esse é o melhor aplicativo que tem mais recorde de downloads. Agora a gente tem também o Brasileirão, a Libertadores, a Eurocopa e a Copa América. Você pode acompanhar tudo sobre o seu clube, contratações, escalações, onde eles vão jogar, quem vai sair, enfim. Eu vou deixar o link na descrição. Mano, baixa, testa, coloca nos comentários e me diz se você gostou ou não. Vamos pro vídeo. Bom, a gente vai para esse episódio, então, com muitas coisas para fazer. A gente tem nada mais, nada menos do que uma final aqui contra o Olympique de Marseille. Porque o Olympique de Marseille tá 6 pontos na frente. E se a gente perder, eles vão ficar com 9. Aí vão faltar apenas 7, 8 rodadas e aí o campeonato acabou. Então a gente tem que vencer o Olympique de Marseille de qualquer jeito. De qualquer jeito. Para diminuir essa distância para 3 pontos. E a gente sonhar com que eles vão ainda tropeçar por aí. O Neymar está lesionado, né? Uma partida contra o Leverkusen, o Neymar lesionou. A gente vai jogar então contra o Nantes. Ainda tem o jogo contra o Nice pelas oitavas aí. E vamos que tem fortes emoções aqui neste episódio. Vamos que vamos aqui, ó. Seguinte, o Marquinhos não tá bem. Eu vou colocar então o Diallo, né? Aliás, esses jogadores aqui, depois a gente tem que dar uma vista aí pra ver se a gente consegue vender mais alguém, hein? Porque tem que trazer um cara de responsa na temporada que vem. Parece que o Hakimi acertou com o Chelsea. Talvez o Donnarumma acerte aí com o Paris Saint-Germain. Então a gente vai acompanhar as notícias do mundo real para tentar fazer alguma previsão aqui, né? Bom, vamos lá então desse jeito. O Simons vou deixar para entrar no segundo tempo. Vamos lá contra o Nantes. Tem que vencer essa partida, começar bem este episódio. Vamos que vamos então começar esse episódio para cima do Nantes. Time do Paris Saint-Germain está sem o Ney. A gente vai para cima de qualquer jeito para tentar fazer essa vitória aqui, ó. Já começaram fazendo falta. Bom, vamos lá. Ah, o Icardi está na esquerda? O que o Icardi está fazendo ali? Nossa, que é isso? O Icardi, por que o Icardi está na esquerda? O Mbappé na direita? É que ah, tá, o Icardi ficou no lugar do Ney, né? Agora que eu viajei. Tá, então vou deixar o Kim na esquerda e vou deixar o Icardi ali, porque aí fica melhor, né? Vamos deixar o Icardi no centro. Vamos, centroavante aí. E vamos pra cima. Lindo, quer. Aí o Verratti. Verratti, lindo lance. Verratti! Fez tudo certinho ali, mas na hora de chutar. Bola. Icardi, Mbappé pra fora! Perdeu a chance de abrir o placar, Mbappé! Meu Deus do céu, sozinho, Mbappé! Sozinho, cara! Boa, falta! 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 Faltinha, hein? A gente não tem o Ney hoje, mas tem o Alaba, hein? O Alaba bate bem, se bem que aqui é bom pra um destro aqui, né? Aqui é bom pra quem bate de direita aqui, ó. Quem bate de direita bem aqui? Ninguém. Sérgio Ramos. Você é louco? Sérgio Ramos, batedor de falta. Vocês querem ver o primeiro gol da história do Sérgio Ramos no Paris Saint-Germain? Se for um gol de falta, cai a casa, cai o estádio. Partiu Ramos na cobrança! Vamos! Monstro sagrado! Sérgio Ramos, monstro sagrado! Vamos, velho! Monstro! O primeiro gol de Sérgio Ramos no Paris Saint-Germain! Se não tem Neymar, o cara chama a responsabilidade. Mandou no ângulo um golaço de Sérgio Ramos. Monstro sagrado. Que cobrança do Ramos. Que cobrança, cara. Lançamento perigoso. Vamos, Ramos. Boa, Ramos. Boa, Ramos. Vamos, Havertz. Isso, Havertz. Vem no toque. Olha o contra-ataque. Vamos, quem? Vamos, vamos. Acelera, cara. Acelera. Acelera. Ó, o Havertz na frente. Ó, tentou levar de qualquer jeito. Foi falta ali não, seu juiz. Eu fiquei esperando a falta. O contato veio. Vamos, Diallo. Boa. Vamos. Sai, goleirão. Navas.
Cruzamento de Alô. Boa. Boa. A bola vindo, Navas! Falta... Que? Ah, vai se ferrar, velho! Que isso? Tira essa bola daí! De qualquer jeito, os caras... Handicap nível máximo. Vamos, Ken. Vamos. Ah, tudo agora funciona pra eles. Segura. A bola não sai. Vamos, Kerr. Isso. Segura aí. Meu Deus do céu, mano. Lindo card. Mbappé ganhou. Tocou pra trás. A bola vai entrando na trave. Que isso? A bola não entra. Que doideira, cara. 1-0, gol, nada mais, nada menos de que Sérgio Ramos. Ele mesmo, o homem, uma máquina enjaulada. Um monstro, Sérgio Ramos em seu primeiro gol na história do Paris Saint-Germain. Bom, a gente venceu o Nantes, 1-0. E aqui estão os outros resultados. Resultado bom pra gente. E o Olympique de Marseille perdeu pro Nice. Perdeu pro Nice, isso nos dá... a possibilidade de ficar 3 pontos atrás do Olympique de Marseille. E agora a gente vai ter o confronto de... Agora é mais final do que nunca. É mais final do que nunca jogar contra o Olympique de Marseille. É isso aí. Sérgio Ramos, então, fez seu primeiro gol. Neymar volta pro time. A gente vai colocar aqui o Ney já no time, né? Vou colocar o Ney aqui na esquerda. E subir o Talaricard. Por enquanto, o Talaricard deve ficar ali. Vamos subir mais pra... Subir mais pra baixo não dá, né? Vamos subir mais pra cima, né, cara? Aí também vamos complicar as coisas, né? E vamos que vamos. Temos um jogo importante hoje contra o Brest. A gente tem que jogar. Não sei se o Neymar vai... Ah, seta boa. Sérgio Ramos com 200 anos, seta boa, fazendo gol, jogando de todo jeito. É complicado, hein? O Kim vai jogar hoje. Tá com seta pra cima. Vou colocar o Mbappé aqui, ó. E o Diallo... Talvez eu coloque no segundo tempo pra descansar um pouco, que tem jogos importantes aí pra frente. Vamos lá, Havertz com seta pra cima. Vamos começar então contra o Brest. Vamos lá pro jogo de hoje. Mais um jogo. Narração do André Heine. Não se esqueça, a gente tá usando aqui o patch da BM Pass, ele mesmo. E vamos que vamos. Tem também as narrações que você pode. Essa narração do André Heine é a versão 6.0, se eu não me engano. Tem um link aí na descrição que você pode entrar em contato com o cara que faz as narrações e adiciona e coloca até inclusive falas personalizadas para você, exclusivas, se você quiser, hein? Tem um link aí na descrição, Nandosoft. Belezinha? Vamos que vamos para mais uma partida contra o Brest. Vamos para cima dos caras, tem que vencer esse jogo. Aí não pode perder mais nenhum jogo, né, cara? Se quer ser campeão, tem que vencer praticamente todos os jogos. O Ney tá voltando hoje, vamos ver como é que o time vai se comportar. O Havertz dominou, tentou buscar, ó lá, embaixo, no meio, o Wijnaldum, ele bate bem, falta no Wijnaldum, aqui é pro Ney, hein, aqui é pro Ney, eu tô ligado que o Sérgio Ramos bate bem também, tá o Alaba aqui, tá tirando a Alaba, não dá, né, também bate bem a Alaba também, né, fez gol, mas aqui vai pro Ney, hein, e tem acertado muito a trave, inclusive, mas hoje não, hein, Ney, hoje não, hoje sim, cara. Hoje sim! Que isso, Neymar? Tem que benzer. Tem que tirar essa trave aí, cara. Tá difícil, mano. Só bola na trave de falta. Né? Desafio do travessão não, pô. Tem que fazer gol. Ó, a bola nas costas. Keylor Navas! Monstro sagrado, goleiro que não toma gols, cara. Ó, no meio, Navas mais uma vez, salvando o Paris Saint-Germain. Jogada ensaiada, ajeitou pra trás, pra tentar... Meu Deus, não foi pra ninguém. Ah lá, pelo jogada completamente ensaiada, foi realmente ensaiada. Muito bom, cara, muito bom. Mbappé, jogada ensaiada ali do passe, Robert! Monstro! Havertz é o nome dele! Vibra de magia, o toque segurou.
Apoiou no corpo, bateu no canto, sem chance pro goleirão. Bota na frente. Vamos, Kerr. Não, essa bola perdida! É gol! Charbonnier! Ah, não, cara. No segundo tempo, tomar um gol desse, mano. O Kerr tentou chegar ali. A bola passou por cima do Mar... Nossa, vem do outro lado sozinho, cara, mano. Já estariam na frente do placar. Vamos, Havertz. Olha o Ney. Lindo, Havertz. Vem. Faz e card. Vamos! Card é o nome dele! Desistir jamais, velho! Desistir jamais! Lindo passe do Havertz! O Ney não foi fominha! Olhou para um lado, tocou para o outro! Que toque do Neymar! Olha o Neymar, ó! Olhou para um lado, ó! E tocou para o outro! Aí quer tirar demais, hein? E card empurra para dentro do gol! 2-1, não pode empatar aqui nesse campeonato, velho. Tem que vencer tudo agora, não pode perder, não pode. Empate é derrota, empate é derrota. 2-1 pro Paris Saint-Germain. Havertz, man of the match, jogou demais, cara. Jogou muito. Aliás, ele joga muito sempre, né? Vamos lá, hein? Tem que torcer pro Lyon perder. Quer dizer, o Lyon venceu. Olympique de Marseille. Empataram! Olympique de Marseille empatou com o Rangers. Ih, rapaz, estão pipocando. Falta um por 11. Eles abriram 11 pontos de vantagem. E a gente conseguiu chegar. Meu Deus do céu. E ainda falta o jogo da final agora, né? Que é contra eles. Bom, no treino de habilidade, a gente ainda está colocando aqui voltar para marcar no Kimpembe. Depois a gente vai colocar em mais alguns outros jogadores, né? Dá para fazer isso daí. A gente andou recebendo umas propostas. Fiz uma proposta pelo Icardi, quer dizer, mandei o contrato aqui pro Icardi de renovação, apesar de que talvez ele saia nas próximas temporadas, mas o salário dele não alterou em nada e o valor de mercado, a taxa de rescisão dele vai subir bastante. Então mandei ali proposta pelo Kim também, Mbappé ali, enfim, depois a gente vai dar uma olhada nessas propostas, mas isso mais para a temporada que vem, né? Onde a gente precisa contratar laterais, obviamente, como vocês vêm me falando, jogadores. Eu adicionei mais jogadores aqui, inclusive, quando vocês vão falando nos comentários, eu vou sempre adicionando os jogadores aqui, ó. E depois, quando chegar na janela de transferência, a gente vai tomar uma decisão aí com vocês, beleza? Vamos lá, então, contra o Nice hoje, oitavas de final da Europa League, o Wijnaldum. O Wijnaldum não tá bem, então eu vou jogar com o Paredes. Vamos jogar com o Verratti de MRG e o Paredes de volante, certo? O Mbappé também não tá bem, a gente vai com o Icardi. Tá lá o Icardi ali. E vamos colocar, voltar o Dagba, né? A gente tava com o Kerrer ali. Usando, vou colocar o Kerrer pra ficar na reserva. Então esse time que vai enfrentar o Nice. Precisamos vencer, então. Vamos que vamos. Vamos lá! Um jogo importantíssimo, narração. Vander Heinen, projetos Nanosoft. Nanosoft Technology. Tecnologia. Vamos que vamos pra cima. Do time dos caras aí do Nice nas oitavas. A gente precisa vencer esse jogo pra ter chances ainda, obviamente, depois do jogo de casa. Vamos lá, tem gol fora aqui, hein? Tem gol fora. Importante a gente pelo menos fazer um gol. Nem que de repente perca ou empate, mas um gol aqui vale por dois. É importantíssimo. O cara tentou meter o voleio de fora da área ali em cima do Sérgio Ramos. Fica um pouco difícil, hein, mano? Cruzamento! É gol do Nice! Dolberg é o nome dele! Num cruzamento, antecipou, Keylor Navas não conseguiu fazer a defesa. Num toque de cabeça. E aí, sem chance pro Navas. Na bola do Verratti, Havertz, meu Deus, vamos Havertz, ó, puxou lá embaixo, ó o Ney, ó, lindo passe, vamos Icardi, vai se ferrar, pelo amor de Deus, não aguento esse cara, velho, não aguento mais Icardi, velho, coloco eu no jogo, velho,
Não aguento mais o Icardi, cara. Dominar uma bola, fazer um passe, fazer uma finalização, fazer um gol, cara. É o mínimo. Boa, Ramos. Boa, Ramos. Monstro, Ramos. Tarde, vamos, né? Vamos, Neymar. Vamos, tá vamos. Vai, Ney. Vai, Ney. Decide a parada. Decide a parada, Neymar. Decide a parada. Vai, bate pro gol. Meu Deus do céu. 1-0 pro Nice. Perde o PSG fora de casa. A gente não vai poder tomar gol em casa, gol do Bolberg aí. E vai ter que vencer pelo menos por 2-0 lá. 1-0 vai levar a decisão pros pênaltis. Tomar um, tem que fazer no mínimo 3. O Icardi, qualquer proposta, velho. Mandaram assim, ó, é o seguinte, ó. Tão dando uma vassoura pelo Icardi. Não, vai, leva. Aí estão os resultados das oitavas de final. Perdemos o primeiro jogo, então. Complicadíssima a nossa situação. Vamos ter que dar a volta por cima no jogo de volta, se a gente quiser manter vivo aí o sonho da Europa League. E agora tem basicamente a final, o clássico, né, contra o Olympique de Marseille. O jogo mais importante até agora do campeonato francês, que é o que vai decidir. Se a gente vencer, a gente passa a assumir a liderança numa arrancada espetacular do Paris Saint-Germain. Então o que a gente tem que fazer é isso aí. Você está preocupado com a derrota recente? Não estou preocupado, velho. Na verdade, eu estou preocupado sim. Na verdade, a gente está preocupado pra caramba, né? Mas vamos dar um migué aqui, dizer que não, que o adversário jogou melhor, que não sei o quê, bababá. Aquelas ladainhas sempre, que Deus é justo, que não sei o quê, bababá. E vamos lá, e vamos que vamos. Bom, a gente tem recebido ofertas aí, né? Ofertas, inclusive, ofensivas, né? Como, por exemplo, o Danilo Pereira, os caras queriam pagar metade do valor nele e não querem pagar o que ele vale. Então é o seguinte, mano, pegue o dinheiro de vocês e vão para o inferno. Não preciso dessa esmola pra também trazer os jogadores. Eu quero vender os jogadores, mas tem que ser um preço justo, né, mano? Pô, o cara vale 25 milhões de euros. Os caras querem dar 9, 10 milhões? Pô, aí também não dá, né, mano? A gente vai jogar então agora, perder uma partida de volta, quer dizer, a partida de ida. Agora contra o Olympique de Marseille, além de ser um clássico muito importante, vou começar aqui com o Danilo Pereira, hein? Não, na verdade eu vou deixar ele aí. E o Di Magia hoje tá meio ruim, hein? Não jogou nada e tá sempre com seta pra baixo. Então eu vou colocar o Mbappé e vou colocar o Kim ali na frente. E a gente vai jogar desse jeito, tá? O Sérgio Rico podia jogar também, o Navas tá um pouco cansado, mas o Navas é Navas, né? O Navas é Navas e vamos com o Dagba. E é assim que a gente vai partir pra hoje, pra cima do Olympique de Marseille. Tem que vencer esse jogo de qualquer jeito. Vamos que vamos. Eita! Hoje não tá um solzão que ofusca até a vista do qualquer... Olha o Sérgio Ramos aí, hein? Vamos que vamos. O time do Paris Saint-Germain. Pô, corrigiram aquele sol lá, hein, mano? Ofusca a vista de todo mundo aquele bagulho, mano. É absurdo, velho. Mas ainda tá meio sol, ó. Mas é o sol já, um sol mais real, né? Vamos lá, então, pra cima do Olympique de Marseille. Se vencer essa partida, a gente assume a liderança do campeonato francês. É a partida... E detalhe, hein? Próxima partida é justamente a partida contra nada mais, nada menos do que o Nice. Jogo de volta. Pra gente, hein? Faltinha mais centralizada, hein? Ô, Ney, chega de trave. Eu vou colocar o Alaba pra bater essa, mano. Vou colocar o Alaba. O Alaba tá menos zicado. Ele tá menos zicado, Alaba. Ó, o goleiro tá até torcendo ali. Partiu Alaba na cobrança! Inacreditável! Tá todo mundo zicado. Começa a bola no entro. Vamos, vamos, Kim. Vamos, vamos. Ó, o Mbappé embaixo. O Mbappé. Ainda a bola. O Havertz no meio. Ah, a bola não chegou no Havertz ali, mano. Ó, o Ney. Linda bola. Vamos, Neymar. Ah, domino. Falta. Falta. Vamos. Rápido, rápido, Havertz. Não pensa, cara. Vai acabar o tempo. Bota na frente. O empate não é bom negócio pra gente, hein? O empate não é bom negócio. E a derrota é muito menos, óbvio. Né? Ó, ó. Bola vem. Ih. Calma, Ramos. Calma, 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 calma. Vai, Ney. Isso, vai carregando. Boa, moleque. Vai levando, vai levando. Vem, Mbappé. Vem, Mbappé. Vai, Ney. Decide na hora de bater. A bola sobrou no Mbappé. Tem que ter paciência. Lindo toque embaixo. A bola foi esticada no Ainaldo. O cara, ele tá cansado.
Caraca, velho. Vou ter que tirar o Alaba e colocar o Kimpembe aqui, velho. De zagueiro. De lateral, na verdade. Kimpembe vai jogar ali na esquerda. Vamos de Simons aqui, ó. Danilo Pereira no lugar do Verratti. Cansou, vou ter que talar o card. De qualquer jeito, mano. Talar o card, a gente tem que fazer, mano. Defesa do Navas. Navas voou ali, né? Ele voou, cara. Mbappé, vamos, vamos. Velocidade, velocidade, Mbappé. Isso, deixa na saudade. É fazer, cara. É fazer esse gol. Vamos, Mbappé. Toca no Icardi. Pelo amor de Deus, Icardi. Vai se... Puta merda, mano. Tomara que caia um raio na sua cabeça, velho. Inacreditável, velho. Puta merda, cara. Vai pro inferno, mano. Olha isso, Icardi. Meu Deus do céu, cara. Falta ali, né? Falta, né, seu juiz? Cadê a falta? Cadê a falta? Cadê a falta? Falta de novo. Filha da... Ah, vai se ferrar, mano. Vai se ferrar, cara. Vão roubar no inferno, velho. Vão roubar no inferno, mano. Que roubo absurdo, cara. Onde é que dá uma vantagem daquela? Falta ali na ponta da área, mano. Meu Deus do céu, cara. Esse empate não podia acontecer contra o Olympique de Marseille, velho. Agora não depende da gente. Depende deles perderem a partida aí agora, né? Ficou nessa, né? Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer é o seguinte. Eu renovei, né? Foram finalizados. Ele adora o clube. E eu odeio ele. É isso. É simples, né? Ele adora o clube, mas eu odeio ele. Eu vou negociar. Eu só vou aceitar porque o valor de mercado dele, eu não vou precisar pagar mais nada de salário. Só um tequinho a mais. Eu tô aqui é menos, inclusive. Mas a primeira coisa que tu vai fazer, cara, é vazar do time, velho. Quem mandar a proposta, leva. Primeiro que chegar com proposta pro Icardi, leva, velho. Vai com Deus, cara. Vai com Deus. Pelo amor de Deus, não dá mais, cara. Não dá mais. Não dá mais. Não dá. Esse cara no meu time, próxima temporada, a primeira coisa que ele vai fazer é sair. Pelo amor de Deus. Depender dele, velho. Não vem nada de título. Bom, nesse empate aí, meio estranho, eu resolvi fazer uma coisa que pode mudar o rumo aqui da série. Mas a gente vai conhecer isso um pouquinho mais no episódio que vem. Mas tem uma coisa a ver com esse cara aqui, ó. Com esse homem aqui tem uma coisa a ver. E a gente vai conhecer então o que vai acontecer no próximo episódio com este homem. Tem um segredo, hein? Tem um segredo. E a gente vai bolar um sistema de jogo e um sistema de contratação para focar 100% em trazer esse cara pro nosso time na próxima temporada. Aguarde os próximos episódios, novas emoções. Essa novela tá só começando. Não esqueça de deixar o seu like, seu comentário. Aguardo vocês no próximo episódio. Hashtag CR7 no PSG. Abração, fui. Life is good.